golzinho dele que ele queria. Eu nasci! Ah, moleque! Ó! Oh. É, moleque! É. É, meu irmão, tem jeito não. Entrou só pra jogou hoje só pra fazer esse golzinho e passar a frente do Fred, meu irmão. Ele já passou. Maior artilheiro do novo Maracanã. 46 gols, né? Lembro agora, você tomou o novo artilheiro, o novo Maracanã. Tem gol do Gabigol. É meu maior prazer mergulhar, seja na terra, seja no mar, vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. E me mata, me maltrata, me arrebata de emoção. O coração, consagrado, muito amado, sempre amado, mais cotado no chão. É o ai, Jesus. Flamengo no mundo, ele vibra, muita vibra, já pesou o Flamengo morrer, eu sou uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Agora sim, já conferi aqui, 32 gols no novo Maracanã, é o novo, né? Já era o novo artilheiro do novo Maracanã, já era o artilheiro do novo Maracanã, agora abre dois, né? Na hegemonia do Gabigol. Eu dancia, moleque!